E dentro das ações para manter empregos e minimizar os prejuízos econômicos das pequenas e médias empresas, o governo criou uma linha de crédito especial de financiamento a juros reduzidos. Para que as pequenas e médias empresas possam respirar e se manter no mercado sem demitir, foi lançada uma linha de crédito de 40 bilhões de reais com juros de 3,75% ao ano para financiar a folha de pagamento dos empregados. O governo vai arcar durante 2 meses com os salários de funcionários no valor de até 2 salários mínimos. A medida deve beneficiar mais de 12 milhões de trabalhadores e quase 1,5 milhão de pequenas e médias empresas. O prazo de pagamento é de 3 anos, com carência de 6 meses para começar a quitar o empréstimo. Este empresário do ramo de confecções infantis reconhece a importância do auxílio para manter o empreendimento e os funcionários. Ao avaliar nosso fluxo de caixa, a nossa necessidade de capital de giro, nós percebemos que uma das atitudes seria realmente a demissão de alguns colaboradores. Mas graças ao crédito emergencial do Banco do Nordeste, nós acabamos por pegar esse crédito, e esse crédito veio a manter o emprego de muitos dos meus colaboradores, de muitas empresas aqui do norte de Minas. Para contar com a ajuda do governo, a empresa deve ter faturamento anual de 360 mil a 10 milhões de reais. O dinheiro vai direto para a conta bancária do funcionário. E a empresa que aderir ao empréstimo não pode demitir sem justa causa durante os 2 meses do programa, mais 60 dias. Cerca de 9.400 empresas e mais de 124 mil empregados já foram contemplados pela medida. E a expectativa é de que esse número cresça ainda mais. Com certeza, ela terá um efeito muito maior a partir de maio, uma vez que quando foi lançada, boa parte da folha de pagamento de março já havia sido realizada. Então, a gente espera uma elevação bastante significativa em maio dessa operação.